Olá! O Instituto de Negócios Amway traz grandes empreendedores para compartilhar com você um pouco de sua história e visão pessoal. É isso aí! Esperamos que a experiência destes grandes nomes sirva de inspiração para o seu sucesso. Essas foram as palavras de minha mamá quando eu saí aos 14 anos de meu povo. As palavras da minha mãe quando eu saí aos 14 anos do meu povoado. Veja. Trabalha. Fé, trabalho. Respeita. Respeito. E onde queira que vayas. E aonde queira que você vá. Honra a raça de onde vienes. Outro quê? Honra tu povo. Tu gente, tu honra casa. O teu povo e a tua gente. Assim que eu aqui me apresento com todo respeito. Assim eu aqui me apresento com todo respeito. Para compartilhar um pouco de minha vivência para que tu puedas lograr o que tu queres na vida. Para que você compartilhar com você um pouco da minha vivência para que você possa conseguir o que você queira na sua vida. Estamos de acordo? Estamos de acordo? Sim! Quando eu pergunte algo, você diga sim, você diga não e você diga não sei. Quando eu pergunte algo, você diga sim, não ou não sei. Estamos de acordo? De acordo? Sim! Ok, perfeito, sim, sim. Excelente. Ok, excelente. Quero dar graças a seus líderes. Quero agradecer aos seus líderes. A los diamantes. Aos diamantes. Não vi a escola, não le entendo. Escrevi, mas eu não entendi. Kleber e Jean. Kleber e Gianni. Sim. Sí. Cleiton e Ivana. Cleiton e Ivana. Giovanna e Giulio Esmeraldas. Giulio e Giovanna Esmeraldas. E a meus queridos hosts, Sérgio e Thais. E os meus queridos hosts, Sérgio e Thais. Se deram conta que não sou muito bueno para a leitura nem para os nomes? Entenderam que eu não sou muito bom para a leitura nem para lembrar os nomes? Pero aún así puedes llegar a diamante, no importa. Mesmo assim você pode chegar a diamante, não importa. Yo soy lento, pero no bruto. Eu sou lento, mas eu não sou bruto. Vale? Okay. Así que no se preocupe. Bueno, que levante la mano las personas que vienen por primera vez. Levanta a mão quem veio aqui pela primeira vez. Ah, um montão. Não, assim, levantado, levantado. Levanta a mão, mantenha levantado. Agora, estire-lo. Estendo a mão. Dê-se uma palmadita assim. Dê um tapinha no ombro. E diga-se, bem-vindo. E diga, bem-vindo. Porque assim como viene usted por primeira vez, eu um dia cheguei igual a uma plática. Porque igual você, uma vez eu vim aqui pela primeira vez. Eles devem estar loucos. Pero yo no entendí el mensaje. Mas eu não entendi a mensagem. Pero me gustó la energía. Mas eu gostei da energia. Porque allá afuera esa energía casi no se vive. Porque aí fora essa energia quase não se vê. No hay muchos abrazos, no hay muchos besos, no hay no sé qué, nada. Não tem muitos abraços, muitos beijos, não tem ai não sei o quê, não tem nada. E aí nada mais. Aí é mais é pancada. Assim, já, rute, não sei o quê. Muita gente chata. Será? Verdade? Assim que relaxa-te. Assim relaxa. Solta o corpo assim. Se solte todo. Abre a mente. Abra a mente. Abre tu coração. Abra o seu coração. Porque o que tu vais ouvir um pouco de mim são de minhas vivências e experiências. Porque o que você vai ouvir um pouco de mim é da minha experiência. E poderia ser que a informação que vou compartilhar contigo cambie ou melhore o rumo do teu futuro. E pode ser que a informação que eu vou compartilhar com você pode mudar o futuro da sua vida. Invitado, está você de acordo?
Você está de acordo, convidado? Sim. Um aplauso. Um aplauso. Bueno, la idea es emprender en la nueva economía. Bom, vamos falar um pouco da nova economia. ¿Por qué? Porque el momento de crisis que está viviendo el mundo, no nada más en México ni en Brasil, sino que el mundo. Porque no momento de crise que está vivendo o mundo, não só México e Brasil, o mundo. Necesita personas que estén comprometidos a seguir creciendo en su ser interior. Necesitamos pessoas que estejam comprometidas em crescer o seu ser interior. Para que su entorno crezca. Para que possamos crescer juntos. Para que mejore. Para que melhore. Porque lo que tú ves adentro es lo que tú ves afuera. Porque você... O que você vê dentro não é o que você vê fora. Se tu vês mal as coisas afuera, tudo está mal. Se você vê mal as coisas fora, tudo está mal. Pero si tú ves gente energetizada como acá, dices, wow, me siento bien. Mas se você vê sempre igual está aqui, você sempre vai falar, wow, me vejo bem. Invitado, si no traes hoja o lapicero o cuaderno, te invito a que busques alguien que tenga lapicero o cuaderno. Aí, se você, novo convidado, busca. Você trouxe caderno ou lápis, se não trouxe, peça para alguém que tem aí, para anotar tudo. Porque vale mais uma tinta pálida que uma mente brilhante. Porque vale mais uma escrita mal escrita do que uma mente brilhante. Porque a rato te vai perseguir o perro aí afuera rabioso, assim. Porque agora há pouco nós estávamos sendo perseguidos aí por um cachorro raivoso. E você te vai olvidar. Estava esquecendo. Assim que prepara-te. Assim se prepare. Porque o que tu escrevas hoje poderia ser que mañana lo conscientices e digas, sim, sí, é certo. Porque o que você escreve hoje, amanhã você pode buscar isso na mente e dizer, eu fiz certo. En la hoja escribe información. Na folha você escreve informação, decisão, ação e resultado. La buena información, a boa informação te lleva a buenos resultados. Te leva o bom resultado. La mala información, a má informação te lleva a qué? Te leva a quê? Exatamente. Exato. Mi pueblo sufre por falta de información. O povo sente falta de informação, sofre de falta. Y si mi pueblo tiene excelente información, puede tener excelentes ingresos y estar bien. Se o povo tem excelentes informações, eles podem ter excelente entrada de dinheiro, melhores resultados. ¿Está de acuerdo? ¿Estão de acordo? Sim. Ok. ¿Se acuerdan ustedes de la tele, la de antes, el tele TV cuadrado, la que hacías así? ¿Se lembra daquela TV que tinha aqueles monte de botões lá, aquelas quadradas? Que levante la mano quien se acuerda de esa tele. ¿Quién se lembra dessa TV? Levanta a mão. Y los chavos de 15 años, 18 años, 21 años. Y los meninos de 17, 18 años están diciendo, ¿qué? ¿Por qué? Porque el mundo está cambiando. Por quê? Porque o mundo está mudando. Eu me acuerdo, allá en mi pueblo, cuando teníamos esa tele, yo siempre le decía a mi hermanito que fuera a mover la antena. Eu me lembro que quando nós tínhamos dessa TV, eu sempre dizia pro meu irmãozinho, vai lá mexer na antena. Porque era el hermanito, pues. Porque ele era o menorzinho. E aí vai mi hermano corriendo. E aí ele ia correndo. Agarra la antena. Agarrava na antena. E disse, ya? Já? E eu todavía le digo, no! Eu estou lá vendo, não! Ele diz, já? E eu digo, já? Sim, sim, espera um tantito aí. Espera, espera, espera um pouquinho aí. E diz, meu irmão, já? Meu irmão diz, já! Sim, sim, quase, quase, espera um tantito aí. Sim, sim, quase, quase, espera mais um pouquinho aí. Já passou 15 minutos, disse, já? Já passou 15 minutos e aí, já? Sim, já.
Sim, já. Lo suelta y se pierde otra vez la imagen. Ele soltou e perdi a imagem de novo. ¿Se acuerdan de eso? Lembram disso? Ahora en la actualidad, ¿qué tenemos en la mano? E agora como é que nós temos tudo na mão, o controle? ¿Verdad? Sin canales. Sem canais. Mesma crise em México, Estados Unidos, em Brasil, em Venezuela. Vendo a crise nos Estados Unidos, México, Venezuela. Pergunta, tu crees que é importante empreender? Pergunta, você acredita que é importante empreender? Sim. A maioria da gente está vivendo no século passado com essa da mala informação. A maioria das pessoas estão vivendo o século passado ainda com a mesma informação. E a invitação que te vamos fazer hoje em dia é que te modernices e que tenha os controles para que tu puedas correr rápido e puedas ganhar buen billete. O nosso convite é para que você tenha nas mãos o controle, para que você possa correr muito e você ganhar o ingresso. Ok? Sim. Ok, sale. Já falei um pouco disso para adelantar? Vamos ver um pouco disso para começar? O emprego se está acabando. Os empregos estão acabando. Os robôs nos estão reemplazando. Os robôs estão avançando, substituindo. Oh. Ahorita en el aeropuerto de México ya en vez de que está la muchacha bien bonita acá, ya pusieron máquinas que ya no sonríen. Agora há pouco lá no México, no lugar dessa moça linda aqui, colocaram máquinas que já não precisa mais nada e não erra. Ya no servimos, pues mucho. Nós já não estamos, nós já estamos caducando, já não servimos para nada. ¿Verdad? ¿Verdad? ¿Se han dado cuenta o no? Já se deram conta ou não? Sim. Exacto, yo también me di cuenta. Exato, eu também me dei conta. Eu me dei conta que aqui não há ninguém que tem deudas, verdade? Eu me dei conta que aqui não. Ninguém tem deudas. Ninguém mais tem dívidas aqui, é certo? Pero já em México, em Oaxaca, meu povo, muita deuda. Mas lá no México, na minha cidade, no meu povoado, Oaxaca, tem muita dívida. E a gente que não paga suas casas, as deudas, lo mandam na calle também. E as pessoas que não pagam suas dívidas, a casa, estão morando na rua também. E eu vi aqui alguns quantos que também estão igual. Eu também vi aqui uns tantos quantos que estão iguais. Não nada mais aqui, é em todo mundo, é? Não só aqui, mas em todo mundo, não é verdade? Sim. Se acuerda até hace 50 anos como estava a economia? Vocês lembram 50 anos atrás como estava a economia? Igual, pior. Igual ou pior. E hoje está muito, muito pior. E hoje está muito pior. E como crees que vai estar em 50 anos? Como você crê que vai estar daqui a 50 anos? A pergunta é: o que estás fazendo tu al respecto para cambiar tu economia? A pergunta é: o que você está fazendo a respeito para mudar a sua economia? La información. Na informação. Te vai levar a tomar boas decisões para melhorar tua economia. Vai te levar para tomar boas decisões para melhorar a economia. Por isso, tienes que poner mucha atención y no te duermas. Por isso, coloque muita atenção e não durma. Então, relájalo para que não se cierre la mente. Acorda para que a mente não feche. Talvez tu cuerpo ya esté aquí, pero tú estás pensando las deudas, en la casa, en los niños, en los frijoles, en la comida, en la estufa, y tu mente está allá afuera, pero no está todo aquí. Então talvez você esteja aqui, seu corpo, mas a sua mente está lá pensando nas crianças, na casa, nas dívidas, no feijão, na comida. Y te invito que traigas todo. Te convido para você trazer tudo. No te preocupes, ya la casa ya se encendió. Não se preocupa. Lá a casa já pegou fogo. El problema va a estar siguiendo allá afuera, ahorita que salgas y va a estar allí. O problema está seguindo lá fora, não se importa, esteja aqui. No se va a ir ni un lado. No se va a ir ni otro lado. Não se vá para outro lado. Pero si tú estás aquí y mejoras, puedes arreglar esa solución. Mas se você está aqui e você entende, você pode melhorar a situação. Sim? Sim. Ok. Então eu vejo também niños limpiando vidros. Eu vejo também crianças limpando vidro de carro. Gente, ahorita, neste momento, ruega por um minuto mais de vida. Tem gente neste momento, rogando porque alguém
mais um minuto, tenha mais algum, um minuto de vida. Pero por falta de dinero no puede pagar un riñón. Mas por falta de dinheiro não pode pagar nenhum remédio. Un riñón. Nem um rim. Bueno, un órgano, pues, de... Um órgão qualquer. Por falta de dinero. Por falta de dinheiro. Y mucha gente se muere por falta de dinero. E muita gente morre por falta de dinheiro. Sim ou não? Sim ou não? E muita gente diz, ah, pero el dinero no es todo en la vida. E muita gente diz, ah, dinheiro não é tudo na vida. Pero quem vive de amor? Mas quem vive de amor? Diz, não tenho dinheiro, estou jodido, pero mucho amor. Diz, não tenho dinheiro, tô arrebentado, mas eu tenho tudo, muito amor. Quando hace falta dinheiro, onde se vai o amor? Quando falta o dinheiro, onde vai o amor? En la ventana. Pela janela. Então, é importante, assim como o oxígeno que respiramos, o dinheiro em la vida. Assim como o oxigênio que respiramos, o dinheiro é importante na vida. Sim ou não? Sim ou não? Sim. E um diz, oye, isso eu não me lo sabia. E tem algum que ainda diz, olha, isso eu não sabia. E quando eu cheguei primeiro, eu disse, isso eu não me lo sabia. E quando faz falta o dinheiro, ele diz, isso eu não sabia. E eu disse, me gusta, me gusta, me gusta. Eu digo, eu gosto, eu gosto, eu gosto. Te gusta? Você gosta? E aí ele diz, não, mas não sei, convence-me se puedes. Aí o outro diz, eu não sei, talvez. Se puedes. Talvez sim, é, pode. Eu digo, não te voy a poder convencer, porque a única pessoa que se tem que convencer eres tu mesmo. Eu te digo, eu não posso te convencer, porque a única pessoa que pode te convencer é você mesmo. Se te gusta onde estás, aí quédate. Se você gosta de onde você está, fica aí mesmo. Se não te gusta onde estás, busca. Se você não gosta de onde está, busca mudar. Porque quando o aluno anda buscando, o maestro aparece. Porque quando o aluno está buscando, o professor aparece. Sim ou não? Hoje entrei com meu amigo, a canção de meu amigo Vicente Fernandes. Eu tenho aqui uma canção, me lembro de uma canção de um meu amigo, Vicente Fernandes. É meu amigo, nomás que ele não sabe. É meu amigo, mas ele não sabe. E você se ríe? Eu digo, sim, porque eu adopto a gente próspera. Vocês estão rindo do quê? Eu falo porque eu gosto de gente próspera. Ele diz que del 100% de lo que ella gana, porque hizo películas, canciones, el 20% vive bien. Ele diz que com 20% do que ele ganha, ele já vive bem com as canções, com os filmes. Já não tem que seguir cantando, de hecho, já não canta para o público. Ele já não canta mais, ele não precisa continuar cantando para o público. Já se retirou? Ele já se retirou. Pero vive como rico. Mas ele vive como rico. A ti te gostaria de viver como rico? Você gostaria de viver como rico? Sim ou não? Ouí la frase, dice, dime con quién andas y te diré quién eres. Ouça essa frase, diga-me com quem tu andas e eu direi quem tu és. Los que con borrachos se junta, aunque no tome, la cruda y la pereza le pega. Os que andam com bêbados, mesmo que ele não beba, a aparência e a cachaça pega ele. La hueva, entonces la bloera. Vai andar desse jeito. Aunque no tome. Mesmo que não tome. Los médicos se juntan, sí o no? Os médicos se juntan. Os médicos se juntam, sim ou não? Los arquitectos se juntan. Os arquitetos se juntam. Los licenciados se juntan. Os graduados se juntam. Los maestros se juntan. Os professores se juntam. Allá en México así, sí se puede. Sí se puede. Tem médico dizendo aí, sim, sim, pode, sim, sim, pode. Os borrachos se juntam, sim ou não? Os bêbados se juntam, não? Sim ou não? E nós, os empresários, também nos juntamos. E nós, empresários, também nos juntamos. Porque diz a frase, dime com quem andas e direi quem eres. Porque diz a frase, diga-me com quem tu andas e eu direi quem tu és.
Sim ou não? Sim ou não? Sim. Pois segue te juntando com a gente negativa. Então segue se juntando com pessoas que têm dívida. Não. Igual dije yo, no más. Não, tchau. Eu não mais. E me gustó esto, yo dije, me pego. Eu gostei. Aunque no querían, yo me pegaba y yo venía. Mesmo que as pessoas não queriam, eu pegava eles, eu grudava neles. Eu não entendia quase nada porque nem espanhol sabia. Eu não entendia quase nada porque eu não sabia falar espanhol. Pero yo igual como tú ahorita yo me sentaba. Sentaba así y decía. Do jeito que eu estou agorinha aqui, eu me sentava e eu dizia. Emocionado assim. Sim. Emocionado. Pero se me pegou. Mas me pegou. Se me pegou algo. Alguma coisa aconteceu em mim. E agora sou diamante. E agora eu sou diamante. Está bem aí, não se preocupe. Será que há um homem milionário em México? Tiene empresas mais de 21 países. Esse homem é um milionário no México, ele tem empresas em 21 países. É meu amigo, nomás que não lo sabe. É meu amigo, mas ele não sabe. Sério, eu um dia, minha meta, meu sonho é tomar café, um vinito com eles. É sério, minha meta é tomar café, eu me convido a tomar café com ele. Por quê? Porque será que tienen alguna diferencia de edad con ellos? Será que tem alguma diferença de idade entre eles? Não, tienen casi la misma edad. Tem quase a mesma idade. No más que este tuvo mala. ¿Mala qué? Mas eles tiveram uma má o quê? Uma má o quê? Escolha. Mala informação. Mal informação. Buena información. E ele boa informação. Eu quando era pobre, quando eu estava aqui, eu não sabia que ia ser diamante. Eu não sabia que ia ser diamante. Pero quando eu vim aqui, dije, oye, eu posso fazer isso? Mas quando eu cheguei aqui, eu olhei e falei, eu posso ser isso. E eu não me vou daqui até que eu chegue aí. Eu não vou sair daqui até que eu chegue aí. Yeah. E pronto. Las estadísticas dicen, los números hablan, donde quiera, parte del mundo, dinero, mundo, todas partes del mundo, es el mismo dinero. As estatísticas dizem, em qualquer parte do mundo, onde quer que seja no mundo, precisa dinheiro. Hay cuatro maneras como se gana el dinero. Tem quatro maneiras para ganhar o dinheiro. É muito importante que você ponga atenção neste momento, porque vamos entrar na área de finanças. É muito importante que agora você preste atenção, porque nós vamos tratar de finanças. Porque isto não lo enseñan en la escuela. Porque isto não ensina na escola. Porque se lo enseñan, pierden. Porque se eles ensinam, eles perdem. E a primeira diz como empleado. A primeira diz como ser empregado. Este, ele é meu amigo, se chama Robert Kiyosaki. Esse meu amigo chama-se Robert Kiyosaki. Na boca, não, não lo sabe. Mas ele também não sabe. Pero um dia ya llegando embajador Corona, pues va a ser fácil ser mi amigo. Mas quando eu for coroa embaixador, vai ser fácil conhecê-lo. Pero ahorita todavía no lo sabe. Mas por enquanto ele ainda não sabe. Pero yo he leído libros de ellos sobre inteligencia financiera porque él es maestro sobre dinero. Mas eu tenho lido livros dele porque de inteligência financeira porque ele é mestre. Si quiere conocer a mi amigo, no me paga nada, pero entra a YouTube y busca su nombre, ya. Porque se você quer conhecer meu amigo, não paga nada. Mas entra no YouTube e veja lá. Ya. Pronto. Gratis. Grátis. Dices que no tengo dinero. Ai, que eu não tenho dinheiro. Pues YouTube no necesitas dinero. Não necessita dinheiro. No YouTube. Quando o aluno anda buscando, o maestro aparece. Quando o aluno anda buscando, o professor aparece. E pronto. Pero quando o aluno não anda buscando, por mais que esteja Robert Kiyosaki aqui dando uma de educação financeira, dice, hey. Quando o aluno não está buscando, por mais que esteja o Robert Kiyosaki aqui, você vai ficar assim, bah. Ou assim? Ou assim? E quando aplaudem, e quando aplaude,
dormindo. Leva um susto. Ponga-se vivo! Ponga-se vivo! Coloque-se vivo! Acorda! Porque el que anda vivo, anda vivo. Porque cada quem anda vivo, anda vivo. E el que anda dormindo, anda dormindo. Que anda dormindo, anda dormindo. Não mais que anda dormindo com os olhos abertos assim. Por mais que abra os olhos assim, está dormindo. Pero anda dormindo. Anda dormindo. Um zombi. Um zombi. Um zombi. Um zumbi. Um zumbi. Um morto em vida. Um morto vivo. A primeira maneira como se ganha dinheiro é como empregado. Tempo por dinheiro. Primeiro empregado troca tempo por dinheiro. Trabalha 8 horas, 12 horas, por 40 anos para ter dinheiro. Trabalha 8 horas por 40 anos para ter dinheiro. E muitas das vezes andam estressados. Muitas vezes andam estressados. Eu estive 10 anos deste lado. Estive 10 anos desse lado. E quando eu me cansei de ser empregado e receber ordens. Quando eu me cansei de ser empregado e receber ordens, me converti autoempleado. Eu mudei para autônomo. Autoempleado. Então, quando eu me converti em autoempleado, eu pus um negócio de ciber, internet, bilhar. Aí eu tive um negócio de internet, de bilhar, bebida. Bebida. Táxi. Eu comprei um táxi. Aí andava. Táxi. Dirigia táxi. Aí? E logo o tráfico muito estressado aí. E o trânsito muito estresse. E quando em México pides permiso, pides quítate, estorbo aí. E quando venceu a minha carteira, eu falei, chega disso aí. Em México, quando pides permiso, você não pides por favor, assim como aqui. É, no México, quando vence a carteira, você chega lá, por favor, é igual aqui? Não, aqui eu vi que ahorita que anduve, se... Mais respeito aí, não. Aqui no trânsito a gente até vê mais respeito, agora lá, não. Aí o coche passa assim e não passa nada. O carro passa aqui e no seu pé e não acontece nada. Ahorita su pista de usted, su estado, su país, me recuerda muito a Estados Unidos. Agora a pista de vocês, do estado de vocês, me recorda muito as dos Estados Unidos. Não? Bueno, pues no, pues yo nomás veo y ya. Bom, mas é mais belo do que lá no México. Pero ustedes van a ser mejor que Estados Unidos, ¿o no? Mas a de vocês vai ser melhor do que os Estados Unidos. Pode fazer ya. Melhor. Por quê? Porque sempre tienes que buscar algo mejor para superarlo. Porque sempre tem que buscar algo melhor para superá-lo. ¿O no? Ou não? E ya. E pronto. Para que sofrer? Para que sofrer? Eu isso lo entendi também. Então, aqui este é o autoempleado. Isso também, aprendi também. Também dá seu tempo por dinheiro. Então, o autônomo também dá seu tempo por dinheiro. Talvez tenha 10 empregados. Talvez tenha 10 empregados. Pero tiene miedo que tal si le roban algo de dinero. Mas tem medo de trocar de roupa. Si le roban dinero. E alguém roubá-lo dinheiro. Aqui não passa isso? Aqui não acontece isso? Aí no México passa muito. Lá no México tem muito. Então, de este lado é suma e resta, dão muito tempo por pouco dinheiro. Então, deste lado você trabalha muito por pouco dinheiro. E isso a mim não me gostou. E eu não gostei disso. Porque já entendi. De este lado, como donos de negócio, dizem, produzem ativos. Porque desse lado eu entendi que produzem ativos. E os ativos são aqueles negócios que tu puedes duplicar. E os ativos são negócios daqueles que você pode duplicar. Agora imagínate que te den um peso por 1 milhão de pessoas, que te vuelves? Agora imagina o que acontece se eu te dou um peso por 1 milhão de pessoas, para 1 milhão de pessoas, o que acontece? Milionário? Ou não? Você ganha um peso por 1 milhão, de 1 milhão de pessoas. Um real. Um real. Por de 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas, te vuelves um milhão de reais. Você terá 1 milhão de reais. Reais. Bueno, buenísimo. Bom, ótimo. Te gostaria de ter um negócio como o 40D? Então, entendeu? Nós podemos ter um negócio como?
Entendeu o que você pode ter? Sim? Sim? Sim. Igual como vocês, eu não entendi. O que ele disse? Eu fiquei igual você, assim, o que, que ele disse? Miren. Veja. Al estilo Mije. Al estilo Mije. Mije. Al estilo Mije. Mije é a descendência dele. Há 100 pessoas. Tem 100 pessoas. E há 99 tortas. E tem 99 bolos, tortas. Um não vai comer, verdade? Um não vai comer, correto? Pero si ese uno se pone vivo, mas se esse um for mais esperto, le va a decir, nada más deme un pedacito de los de las 100 tortas. Ele fala, me dá um pedacinho das 99 tortas. ¿Quién va a comer más? Quem vai comer mais? Hey! Hey! Por eso es que cuando tú estás acá, nada más te van a dar un pedacito para que tú te veas rico. Por isso que quando você chega aqui, só um pedacinho de cada um você vai se tornar rico. ¿Qué prefieres? De este lado donde tú trabajas mucho y aquí nomás trabajas poquito para que ganes mucho. ¿Qué você prefiere? ¿Ficar de ese lado que trabaja mucho o de ese lado que você trabaja menos y gana un poquito de cada uno? ¿Sí? ¿Aquí? ¿Sí? Que se pare la persona quien dice sí aquí. Ah, ¿quién dice sí aquí? ¿Para aquí? Párese. ¿Quién levanta? Levanta mão. No, párese. Levante-se. Párese. Levante-se. Quem? E os demais não lhe entenderam. Os demais não entenderam? Não querem ganhar dinheiro como donos de negócio? Não querem ganhar dinheiro como donos de negócio? Comer mais tortas? Comer mais tortas? Não? Não? Sim! Ok, sale. Então, a ideia da invitação que te queremos fazer é como dono de negócio para que um dia tu te vuelvas inversionista. Ok, então eu quero te convidar para um dia ser dono de negócio e mudar para ser investidor. E o inversionista ganha por minuto, por hora ou por dia? E o investidor ganha por minuto, por hora ou por dia? Por minuto. Por minuto? Eu igual dije, eu sim. É igualzinho vocês, fiquei assim. Já me cansei de ser empregado e autoempregado. Eu cansei de ser empregado ou autônomo. Pero hay una diferencia de la educación, porque el dueño de negocio se educa y el empleado no tiene tiempo. A grande diferença é que o dono de negócio ele se educa e o empregado não tem tempo. Y por eso que tú estás aquí, porque te estás educando. E é por isso que você está aqui, porque você está se educando. Porque vale más la información. Porque vale mais a informação. Para tener buenos. Para ter bons resultados. Resultados. Sim ou não? Sim ou não? Sim. Eu disse igual sim, aí vai. Eu disse assim, agora sim. Agora, vamos a tomar uma decisão. Agora vamos tomar uma decisão. Porque de nada serve que tenhas a informação se não tomas decisões. Não adianta nada se você tem informação e não toma decisão. Ahorita quando termina a plática, vai dizer, te gostou? Disse sim. Agora, assim que eu termine aqui, eu pergunto, você gostou? Sim. Quer estar como autoempregado ou empregado ou dono de negócio? Dice, quer estar como empregado autônomo ou dono de negócio? Não, pero alguns dizem, pues déjame pensarlo. Alguns dizem assim, ah, eu vou pensar. Quando a informação é clara, sim ou não? Quando a informação é clara, sim ou não? Sim. Por isso que tu tienes que tomar decisões. Por isso que você tem que tomar decisões. Para depois das decisões tomar buenas acciones. Para depois da decisão tomar algumas ações. E essas acciones te van a dar un buen. E essas ações vão se tornar o quê? Resultado. Resultado. Si tú haces esas cuatro, información, decisión, acción y resultado, no tienes por qué preocuparte. Se você faz essas quatro, decisão, informação, ação, você não tem por que se preocupar. Sim ou não? Sim ou não? Já te estou passando todo o tip que a mim me serviu. Já estou passando tudo para você porque para mim serviu. Outra vez. Outra vez. Uno. Um. Informação. Outra vez. Outra vez. Uno. Um. Dois. Vamos a gravá-lo. Vamos outra vez. Informação, decisão,
Eso te va a servir en tu vida. Isso vai servir na tua vida. En todo. Em toda. Em tudo. Si tú no haces esos cuatro pasos en todo, ¿cómo crees que te va a ir? Se você não faz esses quatro passos em tudo, como você acredita que vai ser? Pois é, mais ou menos. Ah, mais ou menos. Comprométete com a informação. Comprometa-se com a informação. Toma buenas decisiones. Toma boas decisões. Acciones. Ações. E abuelitas, vas a ser embajador corona. E agora mesmo você vai ser embaixador coroa. Agora sim, listos para aprender um pouco do que eu fiz para ser próspero? Agora vocês estão prontos para aprender um pouco do que eu fiz para ser próspero? Sim! Igualito, dije eu. Igualzinho eu disse. Porque me cansei de estar acá e eu queria estar aqui. Porque eu cansei de estar aqui e quis estar aqui. En este momento eu estou acá, mas já estou a dois passos nada mais para chegar acá. Nesse momento eu estou aqui, mas estou uns passos, poucos passos para chegar aqui. Porque tu vas a ver que yo vengo de abajo, pero menos cero. Porque você vai ver que você, eu estou baixo, mas não em menos zero. O sea, cero? Não estou abaixo de zero. No cero, menos cero. Não estou menos zero. O sea, si yo pude llegar cuando menos al cero? Se eu consigo pelo menos chegar a zero. En un tiempo? Em um tempo. E ahorita já estamos acá. E daqui a pouco já estamos aqui. Em 5 anos estamos acá. Em 5 anos estamos aqui. Em 10 anos estamos acá. Em 10 anos estamos aqui. E aos 45, 50 anos me jubilo. E aos 45, 50 estou aposentado. Yeah. Tranquilo. Por quê? Por quê? Por quê? Por lá? Por... E listo! Pronto! Yeah. Querem ver como eu disse? Querem ver como eu disse? Como menos eu fiz? Zero para arriba? De zero para cima? Necessito. Bueno, primeiro vamos a conhecer a empresa que a mim me hizo próspero. Primeiro vamos conhecer a empresa que me fez próspero. Pero lo primero que tienes que entender que hay un que todos somos consumidores, ¿sí o no? Primera cosa que tienes que entender que todos somos consumidores, ¿sí o no? Sí. Te lavas los dientes, escova os dentes, usa shampoo, usas crema, usa desodorante, creme, lava ropa, ¿o no? Sí. Una señora me dijo ayer, dice. Eu não lo hago, pero mi servienta lo hace, dice. Uma senhora falou assim: eu não lavo, mas minha empregada faz. E eu casi le digo, y no se vaya. Eu fiquei olhando para ela assim: não, não se vá. O sea, la señora. Mas ela é a senhora. No comprende, ¿verdad? Não compreenderam? O sea, casi le digo a la señora, ¿y usted no se baña? Eu perguntei para a senhora: e a senhora não se banha? Pero ella puede, ella tiene dinero. Mas ela tem dinheiro. El 10% es mío, nomás que ella no lo sabe. 10% é meu e ela não sabe. No, el 10% de su dinero de ella es mío, nomás que ella no sabe. 10% do dinheiro dela é meu e ela não sabe. Porque ese 10% se lo va a dejar en los supermercados. Porque esses 10% ela vai deixar no supermercado. Comprando todos esos productos. Comprando todos los productos. Y empieza el sistema de una fábrica, distribución mayorista, minorista, la tienda y el consumidor final. Y comienza la distribución de la fábrica, para el transporte, para el distribuidor, para el manobrista, para el motorista y hasta el consumidor final. Y aparte como la tele te hace publicidad. Y aparte de la publicidad en la televisión. Y tú dices... Se me cai o cabelo, eu quero esse produto. E você diz, me cai o cabelo, mas eu quero esse produto. Me duele este e eu quero esse produto. Me cheira mal, eu quero esse produto. Me duele as rodillas. Me dói os joelhos, eu quero esse produto.
Necesito, estoy cansado, necesito esa energía y yo quiero ese producto. Estoy muy cansado, necesito de energía, yo quiero ese producto. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Y uno trabaja para gastar. Y uno trabaja para gastar. ¿Verdad? ¿Verdad? Y la invitación que te queremos hacer que tú conozcas una empresa que te puede mejorar tu calidad de vida. Convite que eu quero te fazer é que você conheça uma empresa que pode mudar a sua qualidade de vida. Consumindo? Consumindo? Recomendando? Revendendo? Duplicando a outros? Duplicando? E entrenando o cérebro? E treinando o cérebro. Para que tu seas exitoso em lo que te vamos invitar. Para que você seja tenha sucesso no que nós vamos te convidar. E em vez que ganhe toda esta gente, que ganhes tu. Ao invés de você deixar toda essa gente fazer, ganha você. Te interessa? Te interessa? Sim. E quem não lhe interessa já se pode ir. E quem não tem interesse pode ir. Tchau. Tchau. Pero déjame, espérame tantito para yo poder venderte. Mas espera só até eu te mostrar para eu poder te vender. Estos son mis mejores socios. Esses são os meus melhores sócios. Jay Van Andel y Doug DeVos. Jay Van Andel e Doug DeVos. Ya están viejitos. Tão velhinhos. Pero yo soy su mejor socio porque gracias a la marca de Amway me salvaron la vida. Mas eu sou o seu melhor sócio porque graças a Amway me salvaram a vida. Si yo no hubiera llegado a esta plática y no hubiera conocido la empresa, eu não estivesse aqui. Se eu não tivesse chegado a um lugar como este, não tivesse conhecido a empresa, eu não estava aqui. Estivera eu no campo. Eu estava no campo anteriormente. E queixando-me de todo mundo. Estaria lá me queixando de todo mundo. Se tivesse nascido de papá ricos. Se eu tivesse tido um pai rico. Se eu tivesse estudado. Se eu tivesse estudado. Maldito governo. Maldito governo. Te voy a decir algo. El éxito es interno, no externo. Eu vou te dizer algo. Sucesso é interno, não externo. Ellos empezaron su negocio en 1959. Essa empresa iniciou em 1959. Y es, yo soy uno de los asociados nivel diamante con ellos. E eu sou um dos associados nível diamante com eles. Y en la área sur nunca había llegado un diamante en mi estado. Na área sul do meu país, no meu estado, nunca tinha chegado uma diamante. Depois de 25 anos. Depois de 25 anos. Em México. No México. E eu sou o primeiro diamante no estado. Eu sou o primeiro diamante do estado. Outra vez. Gracias, gracias, gracias a la. Outra vez. Obrigado, obrigado ao quê? Ahora, ya dije, consumes, recomiendas, duplicas y te capacitas. Para que você consuma, recomende, duplique y capacite. Haciendo esas cuatro cosas, tú vas a ser un empresario exitoso en la industria del negocio de redes de mercadeo en Amway. Faça essas quatro coisas e você vai ser um empresário de sucesso na empresa de mercado de rede da Amway. ¿Listos para aprender? Pronto para aprender? Ok, necesito dos voluntarios. Necesito dos voluntarios. De volada, de volada, de rapidinho, volada. Rapidinho. Dos, de volada, de volada, de volada. Dos. Ah, los pelos. Pelados. Shampoo. Mucho. Oigan, ojo con esto. En este negocio, en todos los negocios, necesitas mucha energía. Preste atenção, nesse negócio como qualquer outro, necessita muita energia. Pero porque tu não te enseñaron como mejorar tu nivel de energía, no haces negocios. Porque se você não aprender como melhorar o seu nível de energia, você não vai ter sucesso nesse negócio. E eles chegaram de voladas, viram? Eles chegaram rápido, não foi? E os outros? E os outros? Ah.
Te voy a decir algo, con esa actitud no vas a llegar a diamante. Vou te dizer algo, com essa atitude não vai chegar a diamante. Hey, pero como ellos, mira, mas como eles, aí sim. E eu nem lhes he dicho nada, já estão emocionados. Eu não precisei dizer, eu não disse nada, eles já estão emocionados. Ok. Okay. Primeiro ponto que necessitas aprender é sonreír, sonrían. Primeiro ponto necessita aprender que tem que sorrir. Segundo ponto que necessitas aprender é poner tu recital aqui. Segundo ponto, precisa colocar algo para aprender assim. Aunque no hayas comido. Mesmo que você não tenha comido. Aunque no traigas dinero. Mesmo que você não tenha dinheiro. Porque tu actitud determina tu altitud en la vida. Porque a tua atitude vai determinar a tua atitude na vida. Tu actitud. Atitude. Listos? Actitud? Pronto, atitude. Ok, sorrir, isso. Sorria. Essa é tu carta de apresentação. Essa é a sua carta de apresentação. En los negocios. Nos negócios. Segundo ponto. Segundo ponto. Hablar a todo mundo. Falar com todo mundo. Oi. Segundo ponto. Segundo ponto. Porque todo el mundo allá afuera trae dinero que son de ellos, nomás que ellos no lo saben. Porque todo mundo ahí fuera tem dinheiro que são deles, mas eles não sabem. Pero si no sonríe, si no habla a la gente, ¿cómo va a vender? Mas se não sorri, se não fala com as pessoas, como é que vai vender? Dice, yo estoy en Amway. Diz, eu estou na Amway. Tercer punto, vestir bonito. Terceiro ponto, vestir bem. Porque tu imagen vende. A tua imagem vende. E tu queres vender com jeans e com huarache, e com chancla. E você quer vender com jeans e chinelo. Camiseta. Há uma que se chama Como te ven, te tratan. Como se chama? Como te ven, te tratan. Tem algo que diz como você, como te vem e te tratam. Como eles te vêm, eles te tratam. E eu isso eu escutei e disse, sim, certo. E eu escutei isso e disse, é certo. Vamos três, verdade? Vamos ao terceiro. Atitude, sorrir, falar a todo mundo. Atitude, sorrir, falar com todo mundo. Vestir-se bem. Vestir-se bem. Vestir-se bem? Sim. Sí. E falar a todo mundo. Falar a todos. Ok. Lo conheces? Sim. Sí. Você conhece ele? Alguém que não conozca ele, que le venga. Alguém não conhece ele, vem para cá. Córrele, córrele. Tú vente, vente. No discriminamos a nadie. Não eliminamos ninguém. Mira, ni se conoce, ya se están abrazando. Olha, quem você não conhece já chega abraçando? Mira. Veja. Oye, eso que lo hiciéramos allá afuera todo el tiempo. É assim que você tem que fazer aí fora todo o tempo. Aí afuera, todo o tempo. Aí fora, todo o tempo. Olá. Olá. Olá, olá, olá. Como olá. Está? Muito gosto conhecê-la. Olá, como está? Um abraço? Quanto tempo? Ai. Dá um abraço. Gosto conhecê-la. Como se chama você? Como você chama? Valéria. Valéria, Saúl Rojas. Aí tem um amigo no México, quando guste. Quando você queira, tem um amigo no México. Saúl Rojas. Quarto ponto, se chama contactar. Quarto ponto, chama-se contactar. Agora vamos a sacar a informação. Vamos agora começar a tirar a informação. Você é casada? Você é casada? Sim. Tem filhos? Tem filhos? Sim. Você que se dedica? E o que? Case, que se dedica? O que você faz hoje? Sou vendedora de bolo. Vendedora de tortas. Uau, chocala. Le gusta los negocios. Você gosta dos negócios? Sim. Uau, há um projeto muito interessante que me gostaria de compartilhar com você. Eu tenho que dar minha tarjeta, me pode dar seu número? Eu tenho um projeto muito interessante que eu queria compartilhar, eu vou te dar meu cartão. Você me dá seu número? Sim. Se disser não, não se lo doy. Se ela disser não, não le doy minha tarjeta. Não dou o cartão. Se me mira assim como que? Se ela me olha assim como? Me ligo, mala atitude. Mal atitude. Guardo meu cartão. Quando eu vejo boa atitude, excelente atitude. Quando eu vejo boa atitude, excelente. E tarjeta, me pode dar seu número? Meu cartão, você pode me dar seu número? Ok, e lo anoto no meu celular e tenho um montão de prospectos. Ok, eu anoto o número no meu celular e eu tenho um montão de prospectos. E já, o quarto, o quinto passo é fazer a cita.
O quarto, quinto passo é marcar uma reunião. Bueno. Qual o seu nome? Alô. Alô. Valéria, buenas tardes, como está? Valéria, boa tarde, como estás? Estou bem. Estou bem. Se acuerda, soy Saul Rojas, que la conocí en el mall, ¿se acuerda? Te recorda? Eu sou Saul Rojas. Lembra de mim? El viernes pasado. Sexta-feira passada. Todo bien. Tudo bem? Excelente. No, usted tiene una excelente actitud. Você tem uma excelente atitude. Oiga, no, estoy haciendo mi agenda para este fin de semana o entre semana. Veja, estou fazendo a minha agenda para esse fim de semana ou para a próxima semana. Fim de semana ou entre semana? Fim de semana ou a próxima semana? É na manhã ou na tarde? De manhã ou de tarde? Ok, já. Yeah. Pronto. Depois da direção e eu chego aí ou nos vemos um café? E eu chego aí e tomamos um café. Ok, perfeito. Aí nos vemos. Ok, perfeito. Já lá nos vemos. Primeiro passo, hice uma amiga. Segundo passo, hace uma cita. E na cita, eu hago doble alternativa. Como lo quieres tu café? Frio ou caliente? Como quieres tu café? Frio ou caliente? Primeiro passo, eu marco a reunião. Segundo passo, marco para tomar um café. Como você quer o café? Quente ou frio? Se chama doble alternativa. Dá sempre duas alternativas. Quem descobriu a América? Saul Rojas ou Cristóvão Colombo? Quem descobriu a América? Saul Rojas ou Cristóvão Colombo? Quem? Quem? Eu nada mais lhe dou a alternativa para que ela me diga sim ou não. Eu sempre vou dar alternativa para ela só me dizer sim ou não. Yeah. Pronto. Pero para encontrar isso, eu tive que batalhar 3 anos, irmão. Mas eu, para entender isso, eu tive que batalhar 3 anos. E aí se ela cita, vou a sua casa, le hago a demonstração, le doy o plano e le digo, lhe interessa? Já marquei a reunião, chego na casa dela e faço a apresentação e digo, te interessa? Palavras de cierre. Palavra de fechamento. Le interessa? Interessa. Le gusta? Você gosta? Sim ou não? Sim ou não? Nos associamos? Vamos nos cadastrar? Ou quer consumir o produto para começar? Ok, vamos consumir produtos para começar. Com qual? Concorda? Eu quero para mim. Já está, já lo associei. Está pronta, ela já concordou. Pero vamos suponer que ele não quer entrar. Vamos dizer que ele não quer entrar. E o cliente? E eu digo para ele, entre. E lhe hago uma pergunta. E faço uma pergunta. Tu estarás disposto a ir a uma conferência de nível empresarial para melhorar nossa economia? Você está disposto a ir para uma reunião para entender sobre a nova economia? Sim. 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 Quanto custa o boleto? Quanto custa o ingresso? 40 reais. 40 reais. Bueno, tu tienes 20 reais? Você tem 20 reais? Não tenho. 10? 10? 10? 10, sim. Yes, sim. Ok, me dá os 10 e te aparto teu lugar. Então você me dá os 10 e já tá pago uma parte, tudo bem? Sim. Ok, perfeito. Viste, já estou fazendo cierres e conclusões. Já estou fazendo o fechamento com a conclusão. Que paquete queres? Queres o paquete grande, o paquete chico ou o paquete de... Que pacote você quer? O grande, o médio, o pequenininho? Chico. Eu quero o pequeno. O kit de cadastro. O chiquito. Ok, perfeito. Então, eu te dou o paquete. Eu te dou um pacote. Para que lo empieces a provar. Que você comece a experimentar. Me dá o dinheiro. E me dá os 10 para a tua conferência. Me dá os 10 para ir para o seminário. Ok. Ok, esse é o mais pobre, pois. Esse é mais pobre. Mas já lhe vendi e já o levei à escola. Já revendi e vou levar ele para a reunião, para a escola. Y antes de irme, yo ya me voy, le pregunto, si tú pensaras en alguien que le gusta los negocios y le gusta, que es diabético, colesterol, triglicéridos, ¿a quién pensarías? Antes de eu ir embora, eu já digo para ele, de quem você lembra que poderia gostar também, que tem algum problema de glicose, colesterol, diabetes? Quem você se lembra? Lembro dos meus tios, minha avó. Me puedes dar el nombre? Dos. Pode me dar o nome de dois? Que ele gosta dos negócios. Que gosta de negócios? Sim. Que gosta de negócios? O nome dois de dois. Dois nomes. Dá o nome de dois. Nome, sim. Qualquer... Meu tio e a minha avó. O nome? É João e Maria. João e Maria? Maria. Ok. Ajuda ele. Senhora okay. Maria, buenas tardes. Dona Maria, boa tarde. Para perguntar-lhe se você pode receber-me no fim de semana ou entre semana. Eu gostaria de te apresentar algo nesse fim de semana ou na próxima semana.
E disse, você quem é? Ele me diz, quem é você? Eu sou amigo de seu filho, que se chama? Eu sou amigo do seu filho, qual o seu nome? Rogério. Rogério. Ah, sim, claro. Pode okay. Receber-me no fim de semana, entre semana. Ok, vamos marcar para esse final de semana que você prefere ou no, na próxima semana? Vende algo? Vende, você vende algo? Não. Não? Que quer? O que você quer? Platicar com você porque disse seu filho que você tem excelente atitude. É que o seu filho me disse que você tem uma excelente atitude. E que me vai dar um café. E que vai me convidar para um café. E quando a gente sorri, ele diz, ok, sim, o fim de semana. E quando a pessoa sorri, eu já digo, ok, o final de semana, tá bem. E sigo o mesmo. E sigo da mesma forma. Não, esse tu não, porque tu tens excelente atitude, tu vai até para lá. Não, esse não, você tem excelente atitude, fica ali. Acá? Você fica ali. Te associas ou queres começar com um paquete? Você já é associado ou você quer começar com um pacote? Com um kit de cadastro? Paquete. Pacote. Queres associar-te ou queres começar com um paquete? Quer ser social ou quer um kit? Paquete? Queres negociar? Queres entrar sócio? Como? Você quer entrar de sócio? São meus sócios. Meus sócios? São meus clientes. Esses são meus clientes. Porque eles vendiam um paquete de produtos e seu boleto cada quem. Eu vendi um pacote de produto para cada um. Los llevo e um ingresso que se entrenem. Los llevo que vengan al seminario para que se entrenen. Temos que levar ele para o seminário para eles entenderem. E como este va con pilas. E esse temos já estão pilhados. E eu de volada empiezo a trabajar con su grupo. Eu vou começar a trabalhar com eles nos grupos. Quantos boletos seminário vas a querer? Quantos convites para o seminário você vai querer? Yes, usted? Cinco. Cinco, usted? Cinco, usted? 15. Ojo con esto. Energía llama energía. Atención, energía llama energía. Mediocridad llama mediocridad. Medíocre chama medíocre. Pobreza llama pobreza. Pobreza chama pobreza. ¿Le entendieron? Entenderam. Y en este negocio tienes que entender a la gente. Nesse negócio tem que entender as pessoas. Pobrecitos, pero lo entrenamos. Pobrezinhos, mas podem ser treinados. O sea, Saúl en sus tiempos de hambre, Saúl cuando era pobre. Saúl também era pobre. Pero poco, teve o tempo porque de fome. Alguien me tuvo paciencia y dijo, vamos. Mas alguém teve paciência comigo e me disse, vamos. Y ahí voy. E eu fui. Y ahí voy. E aí eu vou. Información. Eu vou. Informação. 14 anos. 14 anos. Eu sou diamante. Eu sou diamante. Vamos com todo. Com todo. Com todo pique. Ok. Vas a llenar um caminhão para ir a la convención 14 horas com tu grupo. Vou alugar um caminhão para ir para a convenção 14 horas. Vou com o seu grupo. Energia chama? Energia chama? Disse 14 horas para ir à convenção? 14 horas para ir para a convenção? Não tenho tempo, que... Igualito. Igualzinho. Platino. Platina. 15%. 15%. 300 pontos. 300 pontos. Qual é o problema? Qual o problema? Não há problema. Não tem problema. Toda a gente te vai ajudar. Todas as pessoas vão te ajudar. Se tu aprendes a negociar, hermano, sempre vas a comer a melhor comida do mundo. Se você aprende a negociar, meu irmão, você vai comer a melhor comida do mundo. Gracias. Se viram como se hace? Entenderam como se faz? Respeta a la gente. Respétalo. Respeita su proceso. Respeita as pessoas. Respeita o processo. Busca una chingona como tú. Mas busca uma pessoa como você. Assim, com energia. Energia llama energía. Por eso que nosotros los líderes somos energizados. Hoje somos energizados.
Y los así, los que acaban de llegar así como ahorita acá, dicen pues... Y los dos que llegaron ahora aquí... Y ya así. Empiezan a aflojar el cuerpo así. Ya comienzan a se balançar el cuerpo así. ¿Vieron? ¿Vieron? Dime con quién andas. Dígame con quién tú andas. Y te diré quién eres. Diré quién tú eres. Nos vemos en la segunda parte. Nos vemos en la segunda parte. Esperamos que as experiências compartilhadas aqui contribuam para o seu sucesso, tanto pessoal como profissional.